I'm gonna go in the camera and say like, oi. A Ana nunca tinha visto vagalume. E a gente tá aqui em Murphy, na Carolina do Norte. E a Ana tá vendo os vagalumes pela primeira vez. Tá lotado de vagalume, tem muito. A gente tá aqui na região chamada Smoky Mountains. A gente tá num chalézinho aqui. Tem muito, né, amor? Uhum. Tem muito? Uhum. Uau! So many, né? Tem muito, Ana? Uhum. Ana, say bye. Tchau, tchau. Tchau, tchau.